Nós já vimos, né, isso nós vimos na aula passada, que a derivada do seno em x é o cosseno de x, qualquer que seja o x real, tá? Então, você tem o seguinte, ó. Se você pega, vamos esboçar o gráfico da função seno aqui. Por que que eu vou esboçar o gráfico da função seno? Para observar o seguinte. Zero. Pi sobre 2 aqui, certo? O pi. O 3π sobre 2 e o 2π. Pi é 3,14 alguma coisa. Metade de pi, portanto, é maior que 1/2. Então, você não pode, se você respeita as proporções, o 1 deve estar bem por aqui. Tá? Um e o menos um. Isso quer dizer o seguinte. Bem, o seno de zero é zero. Então, a função seno, ela passa por esse ponto. Ela passa por esse ponto porque o seno de zero é zero. Agora, como ela passa por esse ponto? Olha a pergunta. Como ela passa por esse ponto? Certo? Quem responde isso é a derivada. A derivada do seno no zero é quanto? É o cosseno de zero, que é 1. Significa que nesse ponto aqui, a reta tangente é uma reta bissetriz do primeiro e do terceiro quadrante. Então, a reta tangente, tá? É a reta bissetriz do primeiro e terceiro quadrante. E o seno, ele é sempre inferior a 1 e superior a menos 1. Com o seno de π sobre 2, seno igual a 4? A 1, certo? Então, a função seno, ela passa por esse ponto aqui também. E como ela passa por esse ponto? Quem responde isso é a derivada. A derivada do seno em π sobre 2 é o cosseno de π sobre 2, que é igual a quê? Zero. Significa que a reta tangente ao gráfico do seno nesse ponto é uma reta horizontal. Ou seja, o seno sai daqui tangenciando a bissetriz do primeiro quadrante e chega aqui tangenciando essa reta. Isso diz que você não pode usar uma moeda para fazer o gráfico do seno, como muitos alunos fazem e os professores permitem. O que eu quero dizer com isso é que você não pode fazer o gráfico do seno assim, ó. Olha para cá, por favor. Você não pode fazer o gráfico do seno assim, como uma moedinha. Não, não. A reta tangente aqui não é vertical. A reta tangente aqui é a bissetriz do primeiro e do terceiro quadrantes. Nem faz sentido isso, tá? Não pode ser um negócio. É um negócio daquele tipo lá. Tá? E ela chega aqui, e ela chega no pi. Quem é o seno de pi? Seno de pi é quanto? Zero. Então, ela passa por esse ponto. Ela passa por esse ponto. Como ela passa por esse ponto? Quem responde é a derivada.
derivada do seno em π, quem é? É o cosseno de π, que é igual a menos 1. Significa que a reta tangente aqui é essa reta de inclinação menos 1. Então ela sai daqui, o seno sai daqui tangenciando e chega aqui tangenciando essa reta. E aí ele faz que passa por esse ponto, tá? E passa por esse. Então, chega aqui, sai aqui tangenciando e chega aqui também tangenciando. Tá certo? E chega aqui tangenciando. Então, nada de desenhar o seno usando tampinha. Não faz o menor sentido. Tá? A reta tangente aqui também tem inclinação. Então, esse é o gráfico do seno. Isso é o gráfico do seno, tá? E como ela tem período 2π, basta desenhar de 0 a 2π, o resto se replica, tá? E o gráfico do cosseno? O cosseno faz isso. É uma mudança de fase, tá? Tá bom? Esse é o gráfico de quem? Do cosseno. Então, observe, a reta aqui, a reta tangente é a bissetriz do primeiro e do terceiro quadrantes. Isso deve ser observado. Então, o gráfico do seno, quem for dar aula de matemática no ensino médio, tem que observar isso, tá certo? No gráfico da... No, tá bom? Claro que você não vai falar em reta tangente, né? Lá no ensino médio, tá? Mas, pelo menos, observem. Isso não pode ser uma tampa, porque não é uma circunferência. Porque aqui é 1, aqui é π sobre 2. π sobre 2 é bem maior do que 1. Então, ó, não pode ser uma circunferência, uma semicircunferência o gráfico do seno. Tá? Entendido? Pronto. Agora, continuemos. Eu vou apresentar agora o conceito de continuidade lateral. Assim como tem limite lateral, tem continuidade lateral. Lá. Definição. Definição. Seja f uma função e P é um número real. Nós dizemos que F é contínua em P à direita, ou pela direita, tá? É contínua em P à direita. À direita ou pela direita, tá? Tanto faz dizer à direita como é contínua em P à direita ou pela direita. Pela direita. Quando P pertence ao domínio da F e para cada épsilon maior que zero,
existe um delta maior do que zero, tal que vale a seguinte implicação: x no domínio da f e zero menor que igual a x menos p menor do que delta implica f de x menos f de p menor do que f, tá? Essa é a definição. É parecida com a definição de limite. Limite pela direita, tá? Parecida. São conceitos distintos, certo? Inclusive, eu não sei se vocês observaram, quando eu expliquei nessa turma limite pela direita, eu esqueci de botar esse zero menor igual a x menos p. E eu observei isso no vídeo, tá? Até o ponto onde eu me equivoquei e não coloquei isso. Não é só x menos p menor que delta. É zero menor que igual, porque o x menos p precisa ser maior que igual a p. Tá certo? Tá aí. Então, isso é a definição de f ser contínuo em p pela direita. Tá? Se a definição de ser contínuo em p pela esquerda muda só um pouco. É contínuo em p pela... Vou aproveitar aqui, só vou mudar, tá? Nós dizemos que f é contínuo em p pela esquerda quando p está no domínio de f, e para cada y maior do que zero, existe delta maior do que zero, tal que x no domínio de f e p menos x maior que igual a zero menor do que delta implica f de x menos f de p menor do que epsilon, tá? Aí sai uma proposição, daí tem uma proposição que dá o seguinte: seja f uma função, e p um número real. A função f é contínua em p, f ela é contínua em p se e somente se, que se f é contínua em p pela direita, e pela esquerda, tá? Observe que a definição de continuidade de uma função em P não exige que P seja ponto de acumulação do domínio da função. Exige que P pertença ao domínio da função. E assim é a definição de continuidade pela direita e pela esquerda. Tá certo? Agora, no caso em que P é ponto de acumulação pela direita ou pela esquerda, aí tem a seguinte proposição. Então você tem essa proposição aqui e você tem a seguinte proposição: sejam f uma função e p um ponto de acumulação do domínio de f pela direita. O P pertencente ao... Vou colocar bem claro. IP, um ponto de acumulação
de domínio de F pela direita. Tá? Então, nesse caso, a função F é contínua em P se e somente se P pertence ao domínio de F e o limite de F de X com X tendendo a P pela direita é igual a F de P. Tá? Então, no caso em que P é ponto de acumulação do domínio de F pela direita, a função F é contínua em P se somente se P pertence ao domínio da F e o limite de F de X com X tendendo a P pela direita é igual a F de P. Que é o caso que interessa, tá? Tá? Aí tem a versão, né? Tem a versão em que P é ponto de acumulação do domínio de F pela esquerda. Então, se o P é ponto de acumulação do domínio de F pela esquerda, como é que fica a proposição? A função F, perdão, desculpe, ó. Pela direita. Vamos voltar aqui que faltou uma coisa. A função F é contínua em P. Pela direita. Direita. Tá, a função F é contínua em P pela direita. Se pela direita, por isso a vírgula não, pela direita, se e somente se, P pertence ao domínio de F e limite de F de X com X tendendo a P pela direita é igual a que a F de P, tá? Dizer isso. Pela direita. Então, quando é pela esquerda, tá? Então, quando é pela esquerda, tá certo? Então, se P é ponto de acumulação do domínio de F pela esquerda. Então, o que é que diz? A função F é contínua em P pela esquerda. Se e somente se P pertence ao domínio de F e o limite com X tendendo a P pela esquerda de F de X é igual a F de P, tá? Um desenho ajuda muito a entender esse conceito, principalmente em se tratando de ponto de acumulação pela direita ou pela esquerda, porque você tem, tá? Você tem o seguinte, ó. Suponha que aqui é o valor, tá aqui o P, e suponha que isso aqui seja igual ao F de P, tá? E a função passa por esse ponto. Mas o seu comportamento é assim, ó. O gráfico dela faz isso. E por um lado e por esse lado faz isso. Suponha que isso seja o gráfico da função F. Então isso aqui é um exemplo em que a F é contínua em P pela direita e não é contínua em P pela esquerda. Tá? Porque você vê que do jeito a figura diz o quê? O que é que a figura diz? Diz que o limite de F de X com X tendendo a P pela esquerda é o quê? É diferente de F de P. Enquanto o limite de F de X com X tendendo a P pela direita é igual a F de P. Então isso aqui é um esboço de uma situação onde F é contínua em P pela direita e não é contínua em P pela esquerda, tá? Tá bom? No caso em que P é ponto de acumulação dos dois lados. Ok?
Então veja o seguinte, ó. Deixa eu pegar um exemplo aqui, já tem um exemplo pronto. Ó, pegar esse exemplo aqui. Seja F. Lembrando que se F é contínua em P, ela é contínua em P pela direita e pela esquerda. Se ela é contínua em P pela direita e pela esquerda, ela é contínua em P, que é essa proposição diz. Demonstração está nas notas, tá? Ou então ela sai bem simples. Eu nem coloquei a demonstração nas notas que sai na frente. Seja F de RR, a função dada. Vou mudar aqui. Vou botar esse exemplo. Diferente da F de X igual a X2 menos 3X mais 1. Se o x é maior que ou igual a 2, tá certo? E 1 menos 3x, se o x é menor que 2. Tá? Esse exemplo aí, ó. Esse exemplo. Então, vamos apagar aqui, para ter espaço. É o caso aí que pepo o 2, vamos ver no 2, tá? No 2. Porque fora do 2... Tirando 2, eu estou em dois intervalos abertos, né? E a função, ela é igual, em cada um desses intervalos abertos, que é o intervalo menos infinito, 2 aberto, e o intervalo 2 aberto, mais infinito, em cada um desses intervalos, a f é uma função polinomial. Como os intervalos são abertos, a f é contínua nesses dois intervalos que são abertos. O problema da continuidade, se tiver, será onde? No 2, que é ponto de acumulação do domínio. Então, tem-se, ó. Tem-se. Quem é o limite de f de x com x tendendo a 2 pela esquerda? Isso é igual a limite com x tendendo a 2 pela esquerda. X tendendo a 2 pela esquerda é x menor que 2. Portanto, quem é f de x? 1 menos 3x. Não. X tendendo a 2 pela esquerda. Tá? X é menor que 2. Para x menor do que 2, f de x é 1 menos 3x. E quem é esse limite com x tendendo a 2? Quem é? Menos 5. Tá? Menos 5. Tens. E outra coisa. Quem é f de 2? Quem é f de 2? Quem é? É o que? Calcula por aqui, tá? X maior que é igual a 2. Então f de 2 é quanto? É 2 ao quadrado menos 3 vezes 2, tá? Mais 1. 2 ao quadrado, 4. 4 menos 6, menos 2. Menos 2 mais 1, menos 1. Então você tem isso aqui, que é diferente de f de 2. Então ela já não é contínua em 2 pela esquerda, tá? E o limite de f de x com x tendendo a 2 pela direita. Isso é o limite com x tendendo a 2 pela direita de quem? De x ao quadrado menos 3x mais 1, que é claramente, ó, é o valor da função no 2, que é menos 1, né? Esse limite é menos 1, que é igual a f de 2. Então, logo, qual é a conclusão? Logo, f não é contínua, não é contínua em 2 à esquerda, né? À esquerda, ou pela esquerda, e é contínua
e é contínua em 2 à direita. Ok? Então você tem essas duas continuidades. E aí graficamente você sabe o que é que está acontecendo. Está havendo um salto, mas esse salto no gráfico ocorre aonde? À direita ou à esquerda? À esquerda, tá? O salto no gráfico ocorre à esquerda. Ok? Agora vamos ao conceito de diferenciabilidade lateral. O que é continuidade lateral? Certo? Então vamos ao conceito de diferenciabilidade lateral. Deixa eu apagar tudo aqui. Espero que vocês tenham entendido isso aí. Lembrando que quando você faz menção ao limite de uma função em P pela direita, o P obrigatoriamente, isso é questão da definição, o P precisa ser ponto de acumulação do domínio da função pela direita. E quando se faz menção ao limite de uma função em P pela esquerda, o P necessariamente é ponto de acumulação do domínio da função à esquerda, tá? Para não estar sendo repetitivo, tá certo? A continuidade não. A continuidade não requer que seja ponto de acumulação. Mas se é ponto de acumulação, a continuidade passa pelo limite. Aqui, ó. Então, definição de diferenciabilidade lateral. Definição, tá? Seja F uma função. E pelo número real. Nós dizemos que a função F é diferenciável em P pela direita. Direita, quando o P pertence ao domínio de F, tá? Quando o P pertence ao domínio de F e o limite, que limite? Limite com x tendendo a P pela direita de F de x menos f de p sobre x menos p, quando esse limite é o número real. Mas é o número real com x tendendo a p pela direita, quando esse limite é
Número real. Tá? Neste caso, ou seja, quando esse limite é um número real, neste caso, tal limite. Tal limite é denotado por F' P mais. Tá? Há uma variação de notações. Tem gente que indica assim, F' P mais, tem outros textos que indicam assim, F' mais P. Tá? Eu acho que eu nas notas uso isso aqui, mas eu acho isso aqui mais conveniente. F' P mais. Que é a derivada em P pela direita. Tá? Neste caso, esse limite é denotado por F' P mais, e a reta, passando pelo ponto PF de P, com coeficiente angular. Coeficiente angular F' P mais ela é denominada reta tangente, ela é denominada reta tangente ao gráfico de F. De F em P, gráfico de F em P pela direita. Só isso. Deixa eu ver se eu comi alguma palavra. Seja um F uma função e P um número real. Dizemos que F é diferenciável em P pela direita. Cabe uma vírgula aqui. Tá? Quando P pertence ao domínio de F e esse limite aqui é um número real. Neste caso, tal limite, esse limite é denotado por isso aqui, que a gente diz que é a derivada de f em p pela direita, tá certo? E a reta passando por PF de P com coeficiente angular f' P+, que é esse limite, é denominada reta tangente ao gráfico de f em p pela direita. E esse limite é a derivada em P da F pela direita. Hã? É o quê? É o limite do quociente de Newton, mas pela direita. Tá certo? Nós dizemos que F é diferenciável em P, aí que eu vou colocar ela de preto. Nós dizemos que F é diferenciável em P pela esquerda, quando P está no domínio de F, e o limite com x tendendo a P pela esquerda é um número real. Aí, neste caso, tal limite é denotado por F' P, o quê? P menos, e a reta passando por esse ponto com coeficiente angular F' P menos é denominada reta tangente ao gráfico de F em P pela esquerda. Geometricamente, o que é que está acontecendo? Ó, o que é que acontece? Acontece assim, seguinte, tá? Acontece isso, ó. Eixo X, está aqui o ponto P, tá? Está aqui, ó. O F de P. Tá? Então, suponha que ela seja diferenciável em P pela direita. Então, existe o limite pela direita desse quociente de Newton aqui. Significa que há uma reta tangente pela direita.
Que é essa reta aqui. Não vou nem olhar pela esquerda. Vou me concentrar pela direita. Então você tem uma reta tangente aí. Quem é o coeficiente angular dessa reta tangente? É o F'P+. É a reta tangente. É a reta tangente pela direita. Reta T, tangente pela direita, tá? Suponha que ela seja diferenciável em P pela esquerda. Então é porque o gráfico da F faz isso, ó. Eu tenho uma reta tangente pela esquerda. Não necessariamente essas duas retas são iguais. Essas duas retas são iguais quando? Quando o limite pela direita é igual ao limite pela esquerda. Mas o limite pela direita sendo igual ao limite pela esquerda, a função tem esse limite em P. Aí ela é o quê? Diferenciável. A única possibilidade para ter reta tangente em P é se a tangente pela esquerda for igual à tangente pela direita. Se as tangentes forem distintas, o que eu tenho? Eu tenho um bico. Aí ela não é diferenciável. Ou seja, se o P é ponto de acumulação pela esquerda e pela direita, preste atenção. Eu não vou nem escrever, tá? Só vou enunciar. Se P sai daí dessa definição, seguinte. Se P é ponto de acumulação pela direita e pela esquerda, a F é diferenciável em P, se somente se ela, se P, começar novamente. Se P é ponto de acumulação da F pela direita e pela esquerda, a função F é diferenciável em P, se e somente se ela é diferenciável em P pela direita, ela é diferenciável em P pela esquerda, e as derivadas laterais são iguais. Se P só é diferenciável em P pela direita, desculpe, se P é ponto de acumulação do domínio somente pela direita, ela é diferenciável em P, se e somente se ela é diferenciável em P pela direita. Pois o limite, sendo P ponto de acumulação somente pela direita, esse limite para eu calcular com x tendendo a P, eu só posso calcular com x tendendo a P pela direita. Então, se P, novamente, se P é ponto de acumulação do domínio de F somente pela direita, a F é diferenciável em P, se somente se ela é diferenciável em P pela direita. E a derivada em P é a derivada em P pela direita. Se o P é ponto de acumulação do domínio da F somente pela esquerda, a F é diferenciável em P, se somente se ela é diferenciável em P pela esquerda. E a derivada em P é a derivada pela esquerda em P. Tá certo? Isso tudo sai do fato correspondente ao limite. Tá bom? E o bico só aparece no gráfico se o ponto é ponto de acumulação pela direita e pela esquerda e as derivadas laterais são distintas. E ela é diferenciável em P pela direita, pela esquerda, e essas derivadas são distintas. Se somente se não. Se as derivadas laterais são distintas, se ela é diferenciável pela esquerda e pela direita em P, e as derivadas laterais são distintas, então há um bico. Normais não, quando foram distintas. Não precisa ser as tangentes normais, basta elas serem distintas. Isso aqui está induzindo a você a pensar que precisa ser um ângulo reto. Não precisa ser um ângulo reto. Basta que sejam o quê? Distintas. Tá? Considere esse exemplo, ó. Tá? Deixa eu pegar esse exemplo aqui.
seja, pegar um exemplo aqui para você entender, seja F de R em R, tá? A função dada por F de X igual a x2 menos 2x, se x é maior que 1, e 1 menos 2x para x menor que igual a 1, tá? Daqui. Tá certo? Então veja, 1 pertence ao domínio da função. 1 pertence ao domínio da função. Temos que, tem-se que, várias coisas. Primeiro, o 1 pertence ao domínio da função, certo? Claro que pertence, o domínio da função é R. Agora, quem é o limite? Com x tendendo a 1 pela direita, de f de x menos f de 1 sobre x menos 1. Primeiro vejamos quem é f de 1. Quem é f de 1? F de 1 é 1 menos 2 vezes 1. Não é menos 1. Então isso aqui fica o quê? Fica o limite com x tendendo a 1 pela direita, de quê? De x2 menos 2x menos 2x, quanto? Mais 1, né? Que fica menos, menos 1, que fica mais 1 sobre x menos 1, que é facilmente igual ao limite com x tendendo a 1 pela direita de, isso aqui é x menos 1 ao quadrado, certo? Sobre x menos 1, que é igual ao limite com x tendendo a 1 pela direita de x menos 1, que é quanto? Que é zero. Dá zero. E agora vamos calcular. Então, ela é diferenciável em 1 pela direita. Então, já começa daqui que ela é diferenciável em 1 pela direita, porque esse limite é um número real. Tá? E quem é o limite? Com x tendendo a 1 pela esquerda, de f de x menos f de 1, sobre x menos 1. Esse é o limite com x tendendo a 1 pela esquerda, de, com x tendendo a 1 pela esquerda, f de x é 1 menos 2x. Menos f de 1, então vai ficar mais 1. Sobre quanto? X menos 1. Isso aqui é o limite com x tendendo a 1 pela esquerda de 2 menos 2x sobre x menos 1. Então, isso aqui é o limite com x tendendo a 1 pela esquerda de, eu vou colocar o menos 2 em evidência, colocando o menos 2 em evidência, que menos 2 é x menos 1 sobre x menos 1. Tá? Que é igual a quê? Cancela isso com esse. Isso é o limite com x tendendo a 1 pela esquerda de menos 2, que é igual a menos 2. Então, ela é diferenciável em 1 pela esquerda. Então daí sai várias coisas. F é diferenciável. Daí, F é diferenciável em 1 pela direita. Pela esquerda,
e pela esquerda. Mas F não é diferenciável em 1. Porque o limite, com o limite do quociente de Newton com x tendendo a 1 não existe. Pois não existe, né? Não existe o limite de f de x, vamos colocar assim, menos f de 1 sobre x menos 1, com x tendendo a 1. E as retas tangentes, tem reta tangente pela direita, tem reta tangente pela esquerda, mas não tem reta tangente. E as retas tangentes, elas não formam um ângulo de 90 graus, que é, o coeficiente angular é zero, o coeficiente angular aqui é menos 2. Não são retas. A reta tangente pela direita é uma reta horizontal. Enquanto a reta tangente pela esquerda tem coeficiente angular menos 2. Então, elas não são perpendiculares. Tá certo? Elas não são retas perpendiculares. Então tá aí. Se P é ponto de acumulação do domínio de F pela direita e pela esquerda, tá? Para que exista o limite de F de X com X tendendo a P pela direita, para que exista, ó, se P é ponto de acumulação pelos dois lados, estou só falando, para que exista esse limite aqui, para que não só exista, para que esse limite exista e seja um número real, é preciso que o limite pela direita seja um número real, ou seja, ela precisa ser diferenciável em P pela direita. É preciso que esse limite aqui, com X tendendo a P pela esquerda, também ele seja um número real, ou seja, ela precisa ser diferenciável em P pela esquerda. E os limites precisam ser iguais. Tá certo? Então, se P é ponto de acumulação do domínio de F pela direita e pela esquerda, a F é diferenciável em P, tá certo? Se somente se, claro, o P é no domínio da F, né? Se P está no domínio da F e P é ponto de acumulação do domínio da F pela direita e pela esquerda, a F é diferenciável em P. Se somente se ela diferenciava em P pela direita, pela esquerda. E as derivadas laterais são iguais. É sim, somente sim. Tá? Se ela diferenciava em P pela direita e pela esquerda, e esses limites são distintos, ou seja, se as derivadas laterais são distintas, é porque o gráfico vai formar o quê? Um bico. Porque a reta tangente pela direita é diferente da reta tangente pela esquerda. Mas repare, essa menção só faz sentido se o ponto é ponto de acumulação pelos dois lados. Só faz sentido especular isso se o ponto P é ponto de acumulação pelos dois lados. Tá? Entendido? Aí você tem um bico, é como aqui, ó. Quando é que você não tem um bico? Quando é? Quando a tangente de um lado é igual a tangente do outro. Aí não tem um bico. Você tem a reta tangente. Tá? Obrigado. Agora o bico só... O bico não só aparece aqui, não. Por isso que eu disse, não é assim somente assim. O bico aparece em outras situações. É quando você tem, porque você tem um conceito de reta tangente vertical. E tem o conceito de reta tangente vertical pela direita e reta tangente vertical pela esquerda. Tá? Então, esses casos também pode haver bico. Deixa eu ver se tem outro exemplo aqui. Ó. Antes de eu...
Vamos trabalhar com esse exemplo. Esse aqui, ó. Agora eu vou pegar esse exemplo aqui. Seja. Outra coisa. Outra coisa, ó. Outra proposição que eu vou colocar. Vou colocar aqui como proposição. Isso é bem fácil de demonstrar. É parecido com proposição. Sejam f uma função e p o número real. Se f é diferenciável em p pela direita, vírgula, então a f é contínua em p pela direita. Ou seja, diferenciabilidade lateral implica continuidade lateral. A recíproca não é verdadeira. É fácil ver. Cheio de exemplos. Tá certo? Basta já o módulo. O módulo é contínua no zero pelos dois lados. Não, o módulo não. O módulo não é exemplo para isso, não. Tá certo? O módulo não é exemplo para isso. Vou ver outro exemplo para isso. No caso lateral, o módulo não funciona. O módulo funciona assim. O módulo é contínuo no zero e não é diferenciável no zero. Mas o módulo é contínuo no zero pela direita e é diferenciável no zero pela direita. O módulo é contínuo no zero pela esquerda e também é diferenciável no zero pela esquerda. Então não é o mesmo exemplo. Falei besteira, tá? Mas corrigi aí. E é evidente que vale o seguinte, ó. Esquerda. Então, se é diferenciável em P pela esquerda, necessariamente é contínuo em P pela esquerda. Demonstração parecida com o que eu já fiz. Então vamos ver um outro exemplo aqui para passar para a reta tangente vertical, tá? Esse exemplo. Seja f de r em r, dada por f de x igual a 2x mais 1, ó. Se x é maior que ou igual a 1, e é igual a x3 menos x mais 3, se x é menor que 1, tá? É 2x mais 1, se x é maior que ou igual a 1, e x3 menos x mais 3, se x é menor do que 1. Esse exemplo já pronto. Então, tem-se que, vamos lá, 1 pertence ao domínio da f. Quem é f de 1? Quem é? 2 vezes 1, mais 1, que dá quanto? 3. Então você tem isso. Agora vejamos quem é o limite. Com x tendendo a 1 pela direita, de f de x menos f de 1 sobre x menos 1. Isso aqui é o limite com x tendendo a 1 pela direita, de quê? De f de x, quanto é?
2x mais 1 menos quanto? F de 1, que é 3, sobre x menos 1. Então, isso aqui é o limite com x tendendo a 1 pela direita de 2x menos 2 sobre x menos 1, que é igual ao limite com x tendendo a 1 pela direita. Coloco 2 em evidência, certo? Que é 2 vezes x menos 1 sobre x menos 1. Né? Cancelo x menos 1 com x menos 1. Isso é o limite com x tendendo a 1 pela direita de 2, que dá 2. Tá? E agora vamos ver pela esquerda. Vejamos pela esquerda. Tá contando o tempo aí, tá? Lá, limite com x tendendo a 1 pela esquerda de f de x menos f de 1 sobre x menos 1 dá o limite com x tendendo a 1 pela esquerda. Repare que no divisor de águas eu tenho que fazer isso, porque eu não tenho o teorema do valor médio ainda para me auxiliar e mais rápido o cálculo da derivada. Tá? O teorema do valor médio ainda verei. Quem é f de x com x tendendo a 1 pela esquerda? É x ao cubo menos x mais 3 menos f de 1. F de 1 é 3. Sobre x menos 1. Isso aqui é o limite com x tendendo a 1 pela esquerda de quanto? De... É, fica o quê? Fica x3 menos x, né? Sobre 4, sobre x menos 1. Não é isso? Tá, então isso aqui é o limite, isso aqui dá indeterminação, fica o limite com x tendendo a 1, de quê? Coloco x em evidência, fica x vezes o quê? Menos 1 sobre x menos 1, continua sendo a indeterminação, mais x2 menos 1 é x2 menos 1 ao quadrado. Então isso aqui é o limite com x tendendo a 1 de quem? De x vezes x menos 1 vezes x mais 1 sobre x menos 1. Isso é, portanto, o limite com x tendendo a 1 de quê? De, né? Simplifica esse com esse, tá? Então fica x vezes x mais 1. E quanto é esse limite? 2.